Fala pessoal, dar um vídeo pra vocês. Então, sou assim do finish fafnir. Fafnir. Fafnir montar o modo alto, quer dizer, modo baixo. Agora assim, completo montar o modo alto. A mecânica da ponta. Vou mostrar o modo alto. O modo alto todo montado. A mesma mecânica. Esse é o finish fafnir. Aproveitar que veio um lançador hoje. Vou aproveitar para fazer um unboxing, né? Ui! Vamos aí. Então, 3, 2, 1.